acho que se a gente jogar algum fósforo, Ai, eu vou apagar meu dedo. ele pode estar seco. Segura aí. Ele queima tudo e apaga. É o máximo que você conseguir. Não precisa se queimar, tá? Não, tá queimando meu dedo. Não era pra jogar, não. É pra guardar. Aí, segura ele aí. Bora lá. Não, muito obrigada. E apaga, tá? Quando todos fizerem, Tá vendo? se quebrar o palito, tudo isso daí é importante. Vamos passar a caixa aqui. Hoje que? Não, tá bom, tu já queimou o teu, mulher. Relaxa teu coração. Queimou. Como assim não valeu? Era só pra testar, não é uma competição. Já falei. Meu sonho tá quebrando. Bom, bora lá. Gente, em acampamento, lógico, acampando comigo, vocês iam ver que eu não permito usar isqueiro, tá? O ideal é fósforo. Por quê? Como eu falei pra vocês, todos sabiam acender, vocês falaram que, eu sei. Só que eu observei um erro comum em todos, praticamente todos. Eu acho que se a direção observou alguém fazer isso, me avisa agora, tá? A gente não acende o fósforo de lado. A gente não acende o fósforo pra cima. A gente não acende o fósforo aqui na nossa lateral. A gente acende o fósforo pra baixo. Por quê? Olha aqui, ó. Nossa, esse daqui é mutante, esse daqui, ó. Fósforo cabeçudo aqui, ó. Vou tentar acender esse mutante. A gente acende o fósforo pra baixo. Por quê, ó? Tá vendo que ele tá queimando já quase todo, ó? E eu aproveito o máximo do palito, porque ele não vai apagar. Eu não preciso ficar fazendo, meu Deus! Ó. Vira técnica. Ei, mas é meu peixe. O meu tá só um Aí, ó. pouco, mas ele deixa. Eu mantive a minha segurança, não queimei meu dedo e eu mantive ele aceso pelo máximo de tempo. Então por que eu tô falando isso? Ah, ninguém nunca falou isso, é besteira. Gente, tem acampamento que só vão dar um fósforo pra vocês. É verdade. Aí você vai dizer assim pra mim, Palito. vocês vão dizer assim pra mim, isso foi sorte de